Daniela, tenho 38 anos, eu tenho duas filhas que são produção independente, são só minhas, a Lilian e a Aurora, que está fazendo a sessão hoje. Foi o seguinte, eu cheguei aos 34 anos, não tinha filhos e eu resolvi que eu queria ter filhos. Então eu optei por fazer a inseminação artificial de doadora anônima e fiz duas tentativas, a primeira rendeu a Lilian, a segunda rendeu a Aurora. Tinha uma colega que fotografava, que estava lá no Facebook, essa é a Lilian. E eu mandei uma mensagem para ela 2 dias antes da Lilian nascer, pedindo para ela fotografar minha filha. E ela me respondeu, nossa, nunca imaginei que você fosse ser mãe. E não respondeu mais nada. E aí eu, no desespero, comecei a pesquisar na internet um fotógrafo que fosse muito bom, que fosse sério e que tivesse, não estivesse tão preocupado com a minha vida pessoal, mas sim em fotografar a minha filha. Eu achei a Camille e, graças a Deus, ela tinha data, assim, pra em cima da hora, pra fazer as fotos. Amei desde o primeiro contato, desde o primeiro momento, e a sessão newborn foi maravilhosa. A Lilian dormiu a sessão toda, então durou, acho que umas 2, 3 horas e foram milhares de fotos. Na verdade, eu vi as fotos e eu imaginava que era algo muito estudado antes de ser feito. E aí, quando eu conversei com a Camille por telefone, ela me explicou que teria o barulhinho do útero, que o estúdio estaria na temperatura correta, que não ia colocar a criança embaixo do vento, embaixo de chuva, ou qualquer coisa do gênero, que é um lugar limpo, as pessoas não entravam no sapato, ela me explicou tudo. Então eu fiquei bem, bem tranquila. E o resultado foi bem, assim, acima do que eu esperava, né? Sobre os álbuns que a gente fez, na verdade, o newborn, e de 3 em 3 meses até 1 ano, né? Eu mostro pra ela e falo que é ela, mas ela fala que é a nenenzinha, ela não entende que é ela. Tenho usado uma técnica agora de começar de trás pra frente, porque ela, a partir dos 9 meses ela reconhece que ela é ela. Então, pra ela notar que o bebê foi diminuindo e era o mesmo bebê, eu tento fazer isso, mas acho que ainda não entrou na cabecinha dela, não. Então, eu acho que as fotos vão ter uma importância grande, porque mostra, né, ela muito recém-nascida. Nas dela, especificamente, tem a minha mãe antes de ficar doente, né? E eu acho que isso tem um peso sentimental bem grande. E tanto que eu tô fazendo o newborn agora da Aurora, porque eu acho que se uma tiver e a outra não tiver, eu vou ter um grande problema dentro de casa. Então eu vou fazer exatamente as mesmas coisas pra Aurora, porque eu acho que isso vai ser pra guardar pra vida toda. Se eu tiver 3, os 3 farão newborn.